touching mais, louças e metais. A partir de R$100. Tem que touching mais, louças e metais. A partir de R$100. A Bivalin preparou uma seleção especial de pias, torneiras, vasos sanitários e acessórios com preços a partir de R$100. É bom demais! Torneira Dopol Lavatório R$199,90. Torneira Deca Cozinha R$159,90. Bacia Deca R$113. Tem que touching mais, louças e metais. A partir de R$100. Bigolim, especialista em acabamentos.